Happy holidays. See you soon. Um conto de Natal alienígena. Há muito, muito tempo, em uma galáxia muito, muito distante, já era a hora da manhã de Natal do pequeno alien raivoso. Feliz Natal, bebê alien. E como em todas as manhãs de Natal, o papai e o bebê alien abriram seus presentes juntos. Mas logo em seguida, o papai alien desapareceu, porque precisou sair em uma missão secreta. Ano após ano, o pequeno alien raivoso brincou com seus presentes sozinho. Até que, numa certa noite de Natal, enquanto observava um outro planeta através de seu telescópio, ele viu uma árvore de Natal cheia de presentes. Espere um pouco, alien raivoso. Você não vai fazer nada de errado, não é? Não no Natal. Ah, não! Você não pretende explodir todos os presentes, não é mesmo? Ah,
O pato está dizendo que esta é a gravata que ele queria ganhar no Natal. Talvez os nomes escritos nos presentes estavam trocados. E assim, o alien raivoso ficou feliz pela primeira vez durante o Natal. Afinal, a melhor parte não são os presentes, mas sim ter alguém com quem compartilhá-los. Feliz Natal, pessoal! Natal longe de casa. Olá, pessoal! Feliz Natal! Algo me diz que vocês vão fazer uma viagem. Uma viagem de Natal? Mas que maravilha! Poderemos ir para... Para onde é mesmo que estamos indo? Ah, vamos passar o Natal com Yanko. Mal posso esperar. Já estamos indo? Pato! Ah, olá, Pato. Vejo que está arrumando as suas malas. Pato, vamos para casa de Yanko. Você não vai levar só isso, vai? Pato. Pronto, todos a bordo. Polo Sul, aqui vamos nós. Vejam, é lindo aqui. E então, está agradável aí fora? Oh, não. Minha nossa. Olá, Yanko. Feliz Natal pra você também. Comida? O Yanko acha que vocês estão com fome. Yanko, como são os banquetes de Natal por aqui? Será que teremos peru assado, o ponche e panetone? Ah, bem, eu suspeito que o pato não goste muito de peixe cru e congelado. Ah!
Mas, Ianco, o que tem nesse biscoito? Ah, peixe congelado. Mordeu a isca, Pocoyo. Puxe! Puxe com força! Ah, essa não. Agora é hora de um dos momentos mais especiais do Natal. Vamos decorar a árvore. Pato, você assumiu a liderança. Meus parabéns. Ah, não. Ah, é verdade, Pato. Esse chá tem um cheiro bem forte. Do que é feito? Eu estou achando que o Pato não está se divertindo. Ora, Pato, você tem que admitir que foi engraçado. Ah, está bem. Não foi nada engraçado. Eu sei, você prefere canções natalinas com uma comida bem gostosa e quentinha. Mas veja, seus amigos estão se divertindo muito. É isso aí, gostei da atitude. É Natal, e a única coisa que importa é nos divertirmos com as pessoas que amamos. Um viva a amizade! Feliz Natal a todos! Tchau, tchau! Até breve! Natal espacial. Olá, Marciano Furioso. Está aproveitando a sua tarde tranquila, não é? Ah, essa não. Você não sabe o que está acontecendo? Você vai adorar! Afinal, é Natal! Você não quer comemorar? É, estou vendo que não. Hum.
Que surpresa, pessoal! Feliz Natal a todos! Natal junto! Que emocionante! Seus amigos vieram passar o Natal com você, não é o máximo? Puxa, Ellie. Eu suspeito que o Marciano Furioso não compartilha do seu espírito natalino. A Ellie tem razão. Como você teria algum espírito natalino se você nem sequer decorou a sua casa? Ficou incrível! Não ficou nenhum cantinho sem decoração. O quê? Assim está bem melhor. Agora é o Natal que vai conquistar o mundo, certo, Marciano Furioso? Ellie, o Marciano Furioso disse que essas bolas não são bem o que você pensa. Você não viu a etiqueta? A Ellie acha que suas bolas piratas de Natal são lindas. Ele está dizendo para você ter cuidado. Disse que essas bolas são perigosas. Ah, e não é que eram mesmo perigosas? Mas para onde você vai? Seus amigos estão em sua casa e... Que maravilha! Todos reunidos novamente. Opa! Mas que surpresa! Então você queria uma árvore de Natal? Que legal, Marciano Furioso! Você pensa em tudo! Tudo bem, nós entendemos que você não goste de músicas natalinas, mas também não precisa ficar assim tão bravo, não é? Oh, minha nossa! Mas é claro que é pra você! O que está esperando? Mas é linda! E deve servir direitinho em você. Feliz Natal! Mas o que foi? Você não gostou? Ah, ele estava brincando. Eu quase caí nessa. Ah, Marciano Furioso, você é sempre tão engraçado. Ora, vejam só que elegância. Você pode ser um vilão, mas um vilão muito elegante. E agora vamos todos juntos comemorar o Natal. Opa, o que é isso? O Marciano disse que esse é o toque final e que agora, graças a vocês, ele até gosta um pouquinho do Natal. Um viva o Natal! E um viva aos amigos que comemoram juntos!
Tchau, tchau. Até breve. Uma conquista gelada. Aí vem o alien raivoso. O que será que ele quer desta vez? Era o que eu temia. Ele quer conquistar o mundo do Pocoyo outra vez. Ele chegou bem no primeiro dia do inverno. Nós aqui adoramos a neve. Ah, olha só que divertido! Uma guerra de bola de neve. Olha só, o Yanko veio aqui para te conhecer. Ah, mas que falta de sorte! Não é que debaixo desse gelo tinha um lago? Claro! Você vai adorar fazer patinação no gelo. Mas que maravilha! Você parece um profissional da patinação. Alien raivoso, aguenta firme. Sua ajuda já está a caminho. Ah, não! Bonecos de neve? Que ótima ideia! E a Ellie vai fazer um enorme.
Nina, acho que o alien raivoso precisa da sua ajuda. Essa não. O quê? Ah, você quer a sua mãe? Coitadinho do alien raivoso, era pra ser um dia de diversão, mas vejam só como ele se deu mal. Nada que um chocolate quente não resolva. Um viva para a neve e um viva pela conquista de novas amizades. Tchau, tchau. Até breve. Well, just look how the whole river is full of drinking fishes. Well, just look how they drink up to get closer to their wishes. They drink and they drink as they try to make their way to get closer to the babe that was born on Christmas Day. Mary is combing her hair. The curtains are draped in the home. Her hair is golden and fair, washed down by a light silver comb. Well, just look how the whole river is full of drinking fishes. Well, just look how they drink up to get closer to their wishes. They drink and they drink as they try to make their way to get closer to the babe that was born on Christmas Day. Mary is bathing alone. Clothes dry on the rosemary. The angels sing out dulcet tone. The rosemary blooms like a tree. Well, just look how the whole river is full of drinking fishes. Well, just look how they drink up to get closer to their wishes. They drink and they drink as they try to make their way to get closer to the babe that was born on Christmas Day. Using water and soap, her hands itch from the scrubbing stone. The hands that will bring joy and hope. Well, just look how the whole river is full of drinking fishes. Well, just look how they drink up to get closer to their wishes. They drink and they drink as they try to make their way to get closer to the babe that was born on Christmas Day. Well, just look how the whole river is full of drinking fishes. Well, just look how they drink up to get closer to their wishes. They drink and they drink as they try to make their way to get closer to the babe that was born on Christmas Day. Um convidado especial. Olá, Valentina. Olá, Soninho. Como vocês estão elegantes? Estamos comemorando alguma coisa? Ah, é claro! Feliz Natal a todos! Que cheiro gostoso! Já está tudo pronto, não é? Ah, entendi. Vocês estão esperando o Pocoyo. Onde será que ele está? Ah! Olá, Pocoyo! Oi! Mas não corra tanto! Olha o que... Ah! Pocoyo, cuidado! Vai! Ah, minha nossa! Bom, tem sim, mas você precisa olhar. Atrás de você. Eu
acho que vamos ter que dizer para Ellie que não tem enfeites para a árvore e... Foi o que eu pensei. Buraco? Isso não é um buraco. É uma pegada e é gigante. Sim, muitas delas. E nada de enfeites. Alguém com pés grandes deve ter pego. Temos que recuperá-los. Aqui! Ótima ideia, Pocoyo. Faça mais cócegas. Yeti? Ah, sim. É um Yeti. Um Yeti amigo. Lola, não. Yeti amigo. Acho que ele ficou muito empolgado por ser seu amigo, Pocoyo. Está vendo? Ele disse que o nome dele é Yanko. Ah, que nome original para um Yeti. Pocoyo? Lola? Ellie, Pato, não tenham medo. É só o Pocoyo e o... Oi! É sério, o Pocoyo está inteirinho, não falta nada. O Yanko não é um monstro. Não! Não! Yanko, amigo! Yanko! Receio que o Pato e a Ellie achem que você tem dentes muito grandes para ser amigo deles. Viram só? O Yanko tem dentes enormes, mas também tem um coração ainda maior. Amigo! Amigo! Yanko! Amigo! Amigo! Um viva aos amigos! E um viva por comemorarem todos juntos! Feliz Natal! E até breve!
bate o sino pequenino, sino de Belém. Já nasceu Deus menino para o nosso bem. Paz na terra, pede o sino, alegre a cantar. Abençoe Deus menino este nosso lar. Hoje a noite é bela, vamos à capela. Sob a luz da vela, felizes a rezar. Vão soar o sino, sino pequenino, vai o Deus menino nos abençoar. Bate o sino pequenino, sino de Belém. Já nasceu Deus menino para o nosso bem. Paz na terra, pede o sino alegre a cantar. Abençoe Deus menino este nosso lar. A vontade de abrir e de descobrir, e os presentinhos é o que querem conseguir. Ser feliz, todos os presentes sempre há que dividir. Bate o sino pequenino, sino de Belém. Já nasceu Deus menino para o nosso bem. Paz na terra, pede o sino alegre a cantar. Abençoe Deus menino este nosso lar. Do Pocoyo. Olha, é a Ellie. Olá, Ellie. E aí vem o Pocoyo e o Pato. Olá, pessoal. Oiê. A Lagarta e a Soninho também vieram. Excelente. Opa. Minha nossa, é muito divertido brincar na neve. Guerra de bolas de neve. Muito bem. Vamos brincar com a bola. Ótima ideia, Pocoyo. Vamos brincar com a bola. Vamos brincar na neve. Minha nossa, Pato! Você é um verdadeiro craque! Vocês não precisam ficar bravos. Bem, pelo menos eles já são amigos novamente. Essa não. Ora, por favor, parem com isso. Vocês não precisam brigar. É Natal. É momento de compartilhar. Ah.
Vamos lá, pessoal. Não é hora de ficar bravo. A Ellie está sugerindo que vocês façam as pazes com um abraço. Vamos lá. Se abracem. Só um abraço. Por favor. Vamos, Pocoyo. Diga algo legal para o pato. É minha! Ah, eu acho que isso não está funcionando, Ellie. Parece que a Ellie teve uma ideia. Um conto? Muito bem, Ellie. Um conto de Natal. Essa é a história do Sr. Scrooge, um velho e avarento credor de coração frio que apenas se importava com seu dinheiro. Passava muitas horas sozinho, contando suas moedas cada vez mais amargo e distante. O Sr. Scrooge desprezava a todos. As pessoas na rua fugiam diante de sua presença. E ninguém ousava conversar ou bater na porta dele. O velho Scrooge odiava tudo, mas ele detestava o Natal ainda mais. Isso é um imenso desperdício de tempo e especialmente dinheiro! Solitário, alimentando seu rancor e sua raiva, ele não permitia que o espírito natalino entrasse pela porta do seu escritório. Ah, maldição! Em uma noite fria de Natal, enquanto o Sr. Scrooge dormia isolado em sua casa sem vida, ele recebeu a visita do fantasma do seu antigo sócio, Sr. Marley. O Sr. Marley revelou o terrível destino que teve, amaldiçoado a vagar pela terra por conta da ganância que reinou em sua vida. E anunciou que três fantasmas visitariam o Sr. Scrooge nas próximas três noites. O fantasma do Natal passado, o fantasma do Natal presente e o fantasma do Natal futuro. Primeiro veio o fantasma do Natal passado, que fez o velho Scrooge relembrar as memórias de sua infância. Na noite seguinte, o fantasma do Natal presente apareceu e mostrou a ele as misérias de sua vida atual, isolado e odiado por todos por conta de sua ganância. Na terceira noite veio o fantasma do Natal futuro, que mostrou o terrível destino que o aguardava caso ele não mudasse sua atitude. O Sr. Scrooge acordou assustado do que parecia ser um pesadelo. Mas ele se sentia aliviado, pois alguma coisa havia mudado dentro dele. E daquele dia em diante, o Sr. Scrooge decidiu dedicar a sua vida a fazer as outras pessoas felizes, se tornando um homem generoso e alegre, que compartilhou sua riqueza e a recém-descoberta felicidade com todos. Ellie, essa foi uma história maravilhosa. E acho que todos nós aprendemos alguma coisa com a moral dessa história, não é? É minha! Essa não. Mas... Por favor! Por favor! Pocoyo! Ah. Pato! Pato! Eu gostaria de saber o que mais podemos fazer para agradar esses dois. A história contada por Ellie deu a ela uma boa ideia. Bom... Eu acho que é hora de ir para a cama. Já tivemos muitas brigas por hoje. Oba, oba, oba!
fantasma da história. E ele veio anunciar a visita dos fantasmas dos natais passados. Agora estamos no passado, quando vocês ainda eram bebezinhos. Bebê Pato e Bebê Pocoyó. Acham disso? Parece que nos natais passados vocês eram bons amigos. Agora vocês receberão a visita do fantasma do Natal presente. Minha nossa! Você com certeza é um grande fantasma. O fantasma do Natal presente disse que está cansado de todas as suas brigas. Então, ele vai mostrar pra vocês uma coisa em seu aparelho sofisticado. Estão vendo? Vocês estão sempre brigando. Vocês devem fazer as pazes. Nossa, ele se foi. É minha. O fantasma da Ellie está perguntando se vocês vão parar de brigar. Então, agora vocês vão receber a visita do fantasma do Natal Futuro. Sonequita, você é o fantasma do Natal Futuro? Tudo bem. Isso é assustador. Pocoyó, acho que estamos no futuro. Cadê o pato? Pocoyó, eu acho que o pato não estará aqui no próximo Natal. Vocês brigaram tanto que ele foi embora. Mas antes de ir embora, ele deixou este presente para você.
Pocoyoa, é a sua bola. Pessoal, parece que tudo isso foi um pesadelo. Pato! Ellie, o Pocoyo e o Pato querem te falar algo muito importante. Me desculpa, Ellie. Excelente! Somos todos amigos novamente. Parece que o Pato e o Pocoyo querem se desculpar com todos. Isso é ótimo! Amigos novamente! Ah, não! Só faltava essa! E este é o fim desta linda história! Um Feliz Natal a todos! Tchau, tchau! Até breve! Chegou o Natal.
árvore de Natal. Ah, o inverno. Pocoyo, Pato e Ellie estão brincando de trenó. Olá, pessoal. Oi! Que divertido. Os sinos de Natal? De onde será que vem? É dali? Muito bem, Pocoyo. Você encontrou o som do Natal. A Sonequita decorou sua própria árvore de Natal. Bem, estamos na época do Natal. Talvez você devesse encontrar uma árvore de Natal também. O que será que ele está procurando? Que bagunça! Bem, ele parece determinado a encontrar a árvore. Ah, entendi. Você vai cortar uma árvore de Natal para todo mundo. Pato, você conseguiu! Você encontrou a árvore de Natal perfeita! Está pronto para cortar, Pato? Minha nossa, pobre pato. Parece que ele não consegue fazer mal a uma árvore tão bonita. Mas e agora? Ah, parece que o Pocoyo tem uma ideia. Nossa, quanta coisa! Que desperdício! Ahá! Sementes! Então era isso que você estava procurando. Entendi. Você vai usar as sementes para plantar uma árvore. Agora, só precisamos esperar que cresça. Acho que sua árvore não vai brotar a tempo para o Natal. Maravilha! Uma árvore nova. Como num passe de mágica. Esta árvore parece pequena demais para enfeitar. Como é, Ellie? Você tem um plano? Minha nossa! Está fazendo uma bagunça e tanto! Isso aí. Parece que afinal conseguiram uma árvore de Natal. E agora? Mais bagunça?
Agora eu entendi o plano. Como vocês são espertas. É mesmo um Natal mágico. Um Feliz Natal para todos. Tchau, tchau. Até breve. Natal? Na praia? Olá, Yanko. Mas que árvore linda! Você já começou a preparar tudo para o Natal? Ah, você terá visita? Dos seus pais? Que emoção! Você deve estar empolgado. Que preparação bonita, Yanko. Seus pais vão adorar. Olá, rapazes. Olá. Vocês não se prepararam para o Natal? Uma maleta? Mas o que uma maleta tem a ver com o Natal? Ah, claro. É que vocês estão saindo de férias para o Natal. Entendi. Vocês querem comemorar o Natal com o Yanko de um jeito diferente, na praia. Mas eu acho que o Yanko tem outros planos. Rapazes! Veja, Yanko, devem ser os seus pais. Mas o que é? Nada! Ei, esperem aí! E o jantar? Pocoyo, espere! Pois é, eu sei. Mas tudo bem você brincar um pouco com seus amigos. Já já você vai poder encontrar seus pais. Yanko, não sabia que você sabia nadar tão bem. Yanko, viu só? Está tudo bem. Não precisa ficar assustado. O que foi agora, Yanko? Yanko? E então, será que alguém de vocês saberia dizer ao Pocoyo o que há de errado com o Yanko? Eu sei, eu sei, eu sei! Muito bem, Pocoyo. Você já entendeu por que o Yanko está... Boneco de neve! Boneco de neve? Agora eu entendi. O Pocoyo quer que você brinque com eles fazendo bonecos de areia. Ah, sim, claro, sandálias. Assim você poderá brincar sem queimar os pés. Obrigado, passarinho. O que houve, Yanko? Você nunca andou de sandálias? Cuidado, Yanko! Não fique triste, Yanko. Tenho certeza de que logo, logo já vamos voltar para casa. Eu já entendi. Você está com saudades dos... Yanko! Ceia de Natal! Olha só, o Pocoyo preparou para você uma ceia de Natal muito original. Yanko! Nossa, Yanko, parece que hoje tudo está de cabeça para baixo.
agora, Yanko. Anime-se. Espere só mais um pouquinho. Não, não, não. Já sei, Yanko. Olha, parece que finalmente o Pocoyo entendeu do que realmente você está sentindo falta. Não era bem isso. Yanko! Árvore de Natal! Não é isso, pessoal. O que o Yanko quer, na verdade, é ir ver... Olha só, não é que ele se animou em decorar a palmeira? E quem não se animaria? Muito bem, Yanko! Mas parece que a palmeira está balançando bastante, não é mesmo? É, com certeza eles já estão esperando por você. Rapazes, vocês já sabem do que o Yanko está sentindo falta de verdade? Dos seus pais? Claro! Dos seus pais! Eu resolvo! Boa noite, senhores Yeti! Olha, o Yanko já está a caminho, é que... Que lindo ver essa família finalmente reunida. Agora sim, estamos todos juntos. Um viva ao Natal em família. E especialmente com nossos amigos. Tchau, tchau. Até breve. Olá, Pato. Mas que lindo dia para cuidar das plantas. Minha nossa! Pato, parece que alguém fechou a torneira. Thank you.
O que foi isso? Pato. Pato, tente se acalmar. Sim, é isso mesmo. Uma criaturinha verde bem ali. Por que não se apresenta, Pocoyo? Pocoyo! E este é o Roberto. Olá, Nina e Roberto. Parece que ela nunca tinha cumprimentado ninguém antes. E agora, o pato. Aqui tá. Um guarda-chuva? Mas não está chovendo, Nina. Está dizendo que você já tinha visto o pato? Você estava brincando com sua amiga Joaninha quando o pato chegou. Então ele regou as plantas e vocês ficaram encharcadas. Ah, Nina, tenho certeza de que o pato não queria molhar vocês. Ele só estava regando as plantas para ajudá-las a crescer. Isso mesmo, porque ele ama as plantas acima de quase tudo. Ela disse que quem ama as plantas merece um abraço. Ah, entendi. É um aviso para a Nina. Para quando o pato for molhar as plantas. Genial! Isso merece uma comemoração. Roberto, pode fazer as honras? Meu pato. Oh, vejam. É o Pocoyo e a Ellie. Olá, Pocoyo. Olá, Ellie. Oi. Minha nossa. Parece que eles estão discutindo. O que é isso? Será que algum de vocês pode dizer ao Pocoyo e a Ellie o que o Soninho e a Lagarta estão carregando? Presentes! Eles estão levando presentes! Isso mesmo! São presentes.
Hoje é aniversário do pato. Ah, não me diga que vocês esqueceram. Culpa sua. Ah, não, não é culpa de ninguém. Vamos até lá e festejar junto com o aniversariante. Olha! Feliz aniversário! Seus amigos, sem dúvidas, estão animados com o seu aniversário, Pato. E veja só, o Soninho trouxe um presente para você. Flores! Que carinhoso! E olhe, a lagarta também trouxe um presente para você. É um... uma pedra. Ah, maravilhoso! É um presente muito atencioso, lagarta. Não, não! Parem com isso, vocês dois. Pelo menos a lagarta lembrou de trazer um presente. O que foi, Ellie? Você também trouxe algo para o pato? Ah, sim, eu entendi. Você vai dar ao pato um piquenique de presente de aniversário. Feliz aniversário! Veja só, pato. O Pocoyo também trouxe um presente para você. Ah, não. A bola nova do pato estourou. Oh, Ellie... Pocoyo, o que você está fazendo? Feliz aniversário! Pato? Pato! O que é isso? Uma gaiola! Feliz aniversário! Ellie! Ainda bem que você conseguiu tirar o pato daquela gaiola para ele poder comemorar o aniversário. Onde está o pato? O pato está completamente engarrafado. Minha nossa! Isso não deve ser nada divertido para o pato. Pocoyo, não... Ah! Caramba! Parece que o pato finalmente se cansou da briga de vocês. Culpa sua! Ellie, Pocoyo... Eles não estão escutando nada. Talvez a gente consiga chamar a atenção deles se falarmos todos juntos para eles pararem de brigar. Preparados? Parem! Parem de brigar! O pato está indo embora por causa da briga de vocês. Por que vocês dois não fazem as pazes e se cumprimentam? Agora sim, muito melhor. Mas vocês ainda precisam impedir que o pato vá embora. Pato, você não vai embora de verdade, não é? Ah, isso é terrível. Ah, pato, por favor, não vá embora. O que nós vamos fazer sem você? Ah!
Isso não é um ônibus de partida do pato. É um ônibus de festa de aniversário. Pato! Eu acho que o Pocoyo quer que todos digam um feliz aniversário para o pato. Vamos lá? Feliz aniversário! Feliz aniversário, pato! Um viva para aniversários! Tchau, tchau! Até breve! Cuidando dos bebês. Olá, Pocoyo. Olá. Vejo que saiu para passear. Ovos de galinha. Que estranho. Onde estará a mãe deles? Ah, que maravilha! Mas nem sinal da mamãe. É melhor você cuidar dos pintinhos até que ela volte. Acha que consegue? Sim! Pocoyo cuida deles. É melhor ir atrás deles, Pocoyo. Acho que precisam aprender a se empoleirar. Ah, muito bem. Parece que você precisa de ajuda, Pocoyo. Que tal chamar o pato? Não, pato. Ele ajuda Pocoyo. A Ellie? Aposto que ela daria uma ótima mãe. Ellie, será que pode ajudar o Pocoyo a cuidar dos pintinhos? Que estranho. Alguém conseguiu fazer com que se comportassem. Mas quem? É pato! Que surpresa! É uma mamãe galinha melhor do que esperávamos. Incrível! Você conseguiu! E agora, pato? Voar? Mas galinhas não voam, pato. Inacreditável! Minha nossa, você é cheio de surpresas. E agora, o que será?
Essa não, Pato. O que aconteceu com sua ninhada? Ah, a mãe deles finalmente os encontrou. Bem, é claro que os pintinhos precisam ficar com a mãe deles. Pobre Pato. Talvez seja bom descansar um pouco. Pronto, Pato. Durma bem. Minha nossa, parece que fez novos amigos para sempre. Que legal. Boa noite, Pato. E boa noite a todos. Relembrando. Olá, pessoal. O que vocês estão vendo? Ah, uau! O Pocoyo tem um projetor de filmes. Oi, Pocoyo. Oi! Ah, você vai nos mostrar um filme. E sobre o quê? Amigos! Um filme sobre seus amigos? Que maravilha! Eu amo filmes. Mal posso esperar. Oh, isso é tão divertido. Ah, olha só isso. Pocoyo! Sim, é você, Pocoyo. Na tela grande, você está ótimo. Me desculpe. Tem mais? Tudo bem, eu vou ficar quieto. Olha, veja só você, Pocoyo. Olha isso. Para onde ele foi? Ah, sim, é o Super Pocoyo. É a dança do Pocoyo. Será que só aparece o Pocoyo no filme? Não, não se preocupem, Pato e Ellie. Tenho certeza que vocês também aparecem. Ah, viu só? É você, Pato. E a Ellie. Essa filmagem está muito engraçada. Vocês dois estão... Bem, vocês estão... Pra ser sincero, vocês estão meio bobos, não é mesmo? Uau! Olha só isso, Pato! Você está hilário! Pato, olha você! Coitado do Pato! Um pato assustado! Isso é tão... é tão engraçado! Minha nossa! Vocês podem dizer ao Pocoyo se o Pato e a Ellie gostaram do filme? Não, eles não gostaram. Parece que nem todos se divertiram tanto quanto você, Pocoyo. Ah, Ellie, você tem algumas lembranças favoritas que gostaria de mostrar? Olha você, Ellie. Ah, que lindo. Você é mesmo uma dançarina incrível, Ellie. Tão graciosa, tão linda. E também uma super princesa de patinete. Uau! Uau! Uhul! Ah, isso foi muito bonito, Ellie, mas... você não tem nenhum filme dos seus amigos? Vamos dar uma olhada, então. Isso vai ser muito divertido. Qu-
Coitado do pato, esmagado. Olha, esmagado novamente. Minha nossa. Vocês acham que o pato gostou do filme da Ellie? Não, ele não gostou. Agora parece que o pato quer compartilhar alguns dos seus momentos favoritos. Fabuloso. Oh, olha isso. Ah, o pato está muito elegante. Um pato muito distinto. O pato andando cheio de estilo. Que pato maneiro ele é. O pato andando de skate. O pato fazendo origami. O pato voando. O pato brincando com blocos. Ah, caramba. Eu acho que seus amigos não estão gostando do filme, pato. Só você aparece. Eu temia isso. Eles estão discutindo. Minha nossa. Por favor, pessoal, parem. O que será que o Soninho e a Lagarta estão fazendo? Precisamos de um filme que todos gostem. Soninho, Lagarta, vamos ver o filme de vocês. São todos brincando juntos. Não é esse o melhor de todos os filmes? Sim! Sim, todos brincando juntos é o melhor. Um viva para os amigos. Tchau, tchau. Até breve. Brilha, brilha. Ah, mas está uma noite tão linda. As estrelas estão brilhando tanto. Se você prestar bastante atenção, talvez consiga escutá-las brilhando. Viu só o que eu falei? Sim. E estão todos indo para a cama. A Lola... e o pato. E olhe, aí está o Pocoyo e a Ellie. Olá, Pocoyo! Olá, Ellie! Oiê! Ah, me parece que eles estão prestes a dormir também, escutando doces sondas. Ah, minha nossa! Isto não me soa bem. Pocoyo, Ellie, vocês sabem o que é isso? E vocês aí? Será que algum de vocês pode dizer ao Pocoyo e a Ellie o que é isso? É uma estrela! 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 Oh, isso é lindo, Ellie. Mas sabe, essa estrela caiu. Sim, é muito bonita, não é, Ellie? Mas o lugar dessa estrela é lá no céu. Veja. Sabe, Pocoyo, é melhor a gente tentar alcançar a Ellie para explicar sobre a estrela que caiu. Aí está ela. Ellie!
Ellie! Ellie, espere! Ah, minha nossa! Oh, boa ideia! Será que o pato viu a Ellie? Pato! Ellie? Onde será que a Ellie está se escondendo? Eu acho que o Pocoyo não consegue vê-la. Será que algum de vocês pode dizer para o Pocoyo onde está a Ellie? Em cima da árvore! Ah, Ellie! Pobrezinho do bebê da Sonequita. O que foi que aconteceu? Você não consegue dormir? Mas o que há de errado? Eu acho que o bebê está com saudades de dormir à noite com o brilha-brilha das estrelas. Eu acho que ninguém está conseguindo dormir sem o brilha-brilha das estrelas, Ellie. Eu acho que a Ellie quer um último instante com a estrela. Oh, muito obrigado, Ellie. É isso mesmo. E como a gente faz para colocá-la de volta lá em cima? Ah, sim. A Poconave. Perfeito. Ai, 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 tome cuidado! Ótimo! Bem no lugar certo! Parabéns para todos! E agora, todos no mundo todo podem desfrutar da estrela juntamente com você. Não é bom saber disso, Ellie? Viva para a Ellie e um viva para o Pocoyo. Boa noite e até breve. Carinho para Lola. Vejam, é o Pocoyo e a Lola. Olá, Pocoyo! Oiê! E olá, Lola! Vocês dois estão se divertindo, não é? Lola! Pare! Boa! O que foi que você encontrou? Cachorrinho! Sim! Um cachorro de brinquedo! O que é isso nas costas do cachorro? Será que algum de vocês sabe dizer o que é isso nas costas do cachorro? Uma chave! Uma chave! Sim, é isso mesmo! Uma chave! Ele deve ser um brinquedo de dar corda!
Isso, Pocoyo. É uma boa ideia girar a chave. Continue girando. Pronto. Agora, coloque o cachorro no chão. Ah, veja só isso. Ele late também. Não é uma graça. Ah, cachorrinho. Pocoyo, eu acho que a Lula quer brincar. Eu acho que precisa dar mais corda. Esse truque foi bem legal, não foi? Olha só, a Lola também está fazendo truques para você, Pocoyo. Lola, isso também é muito legal. Tudo bem, não se preocupe, Lola. Ah, Pocoyo, eu acho que tem alguém se sentindo triste. Será que alguém pode dizer ao Pocoyo quem está triste? A Lola está triste, pobre Lola. Bem, você estava brincando com o seu novo brinquedo e eu acho que ela se sentiu esquecida. Lola. Lola. Lola, brincar? Pronto, assim é bem melhor. Não se preocupe, Lola. O Pocoyo te ama muito mais do que ele ama o cachorrinho de brinquedo. Parece muito divertido. Às vezes, tudo que você precisa é prestar um pouco de atenção aos cachorrinhos e às pessoas que estão à sua volta e tudo fica muito mais feliz. Um viva para o Pocoyo! Um viva para a Lola! Tchau, tchau! Até breve! A nova boneca da Ellie. Olá, Ellie! Ah, você tem uma boneca nova. Ela tem dois braços, duas pernas e uma cabeça. Que maravilha! Olá, pessoal! Vocês podem vigiar a boneca da Ellie? Thank you.
Professor Pato. Olá, amigos. Agora, classe, preste atenção. Professor Pato disse: isso é uma mão. E uma mão tem dedos. Isso é um pé. E um pé tem dedo. Soninho, você pode nos dizer o que é isso? Vocês podem dizer ao Soninho o que é isso? É um pé! Parece que o alien raivoso tem algo a dizer. Pé! Maravilha! Agora todos aprendemos sobre dedos dos pés e das mãos. Obrigado, Professor Pato. Lição aprovada pelo Professor Pato. Essa não. Pato, cuidado! Isso não é nada bom. Essa não! Pocoyo, Pato, não! Uh-oh. Pocoyo, será que essa é uma boa ideia? Um bolo? Obrigado. Pobre Ellie. E agora é hora do Fred Mandou, aquela maravilhosa brincadeira onde todos se levantam e fazem o que Fred manda. Fred Mandou pintar. Muito bem, todos pintando. Pintar é divertido. Fred Mandou tirar uma foto. É isso aí. Pegue uma câmera e tire uma foto. Fred Mandou tocar um instrumento. Muito bem. Tocar um instrumento é divertido. Fred Mandou. Acabou. Nós temos todas as peças. Vocês podem me dizer o que é isso? É uma cabeça! E o que é isso? Pernas! E isso? Braços! Braços, isso mesmo. Ah, vamos consertar. Vamos ver. Duas pernas, dois braços e uma cabeça. Ótimo! Vocês a consertaram. Ótimo! Vamos cantar. Ela tem também braço, perna, cabeça, dedo, pé, dedo.
braços ela tem também. Boneca nova! Boneca nova! A surpresa da Sonequita. Olá, Sonequita! Oh, desculpa. Pode voltar a dormir, Sonequita. Ah, olá, Pocoyo. Oiê! Ah, veio ver sua grande amiga Sonequita, não é? Receio que ela esteja dormindo, como de costume. Espere um minuto. Ela está acordando. Ah, não. Acho que é outra coisa. Ah! Poxa vida! Essa foi por pouco. Pocoyo. Não é exatamente... Ah, obrigado, Pato. Sim, eu sei que se parece com uma bola, mas sua forma é um pouco diferente. Ah, já sei. Vocês podem ajudar o Pocoyo? Algum de vocês pode dizer para ele o que é isso? Um ovo! É um ovo, Pocoyo. Ovo! Ovo! O ovo! Ufa! Assim está melhor. Se não tivermos cuidado, os ovos se quebram, Pocoyo. E você sabe o que está dentro deste ovo, esperando para sair? Ah, o pato sabe. Tem um bebê passarinho dentro do ovo, Pocoyo. Bebê! Isso mesmo. Eu não sabia que a Sonequita estava sentada num ovo. Esse ovo tem que ficar junto com a mãe lá em cima, no ninho da Sonequita. Ai, ai, ai. É melhor você pegar ele, Pocoyo. A Sonequita vai ficar muito preocupada se acordar. Oh, aí vai ele! Pega, Pocoyo! Pato, tente pegar você! Ah, está vindo pelo outro lado! Vamos, rápido, rápido! Pato, está atrás de você! Oh, meu Deus! Ah! Ah, muito bem! Agora, a gente precisa chamar a atenção da Sonequita. Sonequita! Sonequita! Ela com certeza dorme pesado, não é? Nada acorda esse pássaro. Creio que todos nós devemos achar um jeito de colocar o ovo lá, sozinhos. Sim, eu acho que é alto demais para vocês, Pocoyo. Talvez precisássemos de alguém mais alto para nos ajudar. Mas quem? Será que algum de vocês pode dizer ao Pocoyo quem é alto o suficiente para ajudar? Ele! Isso aí! Hum.
Muito bem. Esse é o lugar do ovo, dentro do ninho. Um viva para pouco. Algo está acontecendo com o ovo. Ovo! Ovo! Ah, não se preocupe, Pocoyo. Chegue bem perto. Você não vai querer perder isso. Sim. É o filhinho da Sonequita. E ele parece não gostar tanto de dormir. Bem... Pelo visto, nós temos um novo amiguinho, que vamos ver com frequência. Isso é, se conseguirmos alcançá-lo. Tchau, tchau. Até breve.